Congresso União Nacional Pequena Empresa, ca una pene, halau iha quarta semana ne, ho objetivo atu halibur membro una pe hotu, ho di discuti con aba programa principal una penian, atu apresenta ba presidente CCI Teali. Ita ba te ona, ita ba mutu te ona ASEAN, Laos kata ita se dau 100% membro, mai be, ita sai ona hasa observador principal ida iha e a ASEAN. Razão ainda nem as pequenas empresas de Timor-Leste, nossa cara contribui para desenvolvimento da economia, não responde mercado ASEAN. Na BEC, está todo aquele que está ganhando sua certeza. Mas bem, está tem que começar, está tem que lutar para está bem, ele mostra a contribuir, está bem, ele mostra para o mercado boa que teve, e a ASEAN, com a nação Sanulo, Iha bibang ne presidente CCI Teali Jorge Manuel de Araújo Serrano Mos congratula membro una PHOTU no huso atu continua serviço hamutu hodi identifica problema ne be mak empresa ki xira hasoru no ne bele buka solução hamutu. Tem uma intervenção ne atu kulia tu en realidade de situação do país ne economia ele tem economia ki xira hodi tu hareba boat pote takara boat pote haru te kita ne base hau investimento balona terrasa kita país vizinho o MKM né sira produção barra como indústria caseira serna sira halu batbarak e bem agora tem moros importa batbarak sira então kita tem hara essa sansar né tamba sem ou lei ya pequenas médias empresas itla empresa bot sira sira né maka abut atu kairu na economia husi karaik né meti mak sira hau som indústria sira pastelaria padaria indústria siluk mos asa tais market buat sir hote memane ligado ho pequenas médias empresas. Além de ne, vice-ministro Comércio e Indústria Augusto Trindade Hactuir, Timor-Leste precisa setor privado ne beburas rodi desenvolve no diversifica economia railaran. Situação bela crise bot halunsa, bela hetan crise economia bobot serne, mas semak bela bertahan ne, justru micro pequena empresa serne. Oen hau fotonte tuan, por exemplo, hia crise Indonesia, hia crise financeiro hia Indonesia, hia 98, when here a situação na economia indonésia quase colapse, mas o KM será se morre se lá. O KM será uma hansa menor para falar a economia indonésia. Tuira zenda e a congresso ne, presidente CCI Teali se for posse vai estrutura uma pe nacional. Participa e a congresso ne, membro governo, empresário, inclui delegação Câmara Comércio e Indústria, Husi Manggarai Barat Indonésia, Honia Equipa. Leopoldina de Carvalho, David Gonçalves, Giamen.